Nossa entrevista agora é com o professor Adroaldo Zanella, que da USP de Pirassununga. Professor Adroaldo, o uso de tecnologias de zootecnia de precisão tem um impacto direto sobre o bem-estar animal? Muito. A zootecnia de precisão pode oferecer ferramentas para uma melhor avaliação dos estados de saúde e bem-estar animal. Ela também, uma situação extrema, pode afastar o produtor dos animais, mas é uma previsão assim que não vai acontecer. Mas ela oferece mais tempo para o produtor para prestar atenção nos animais e deixar ele livre de tarefas que exigem mais mão de obra intensiva. Professor Adroaldo, quais são os principais indicadores de bem-estar animal, principalmente se falando em aves e suínos? Os indicadores de bem-estar animal, eles podem ser divididos em indicadores de comportamento, saúde e também relacionado com a habilidade dos animais de se ajustar. Então, os indicadores que a gente pode mensurar são os indicadores do tipo que a gente chama de iceberg, ou seja, indicador que conta para você a história do animal sem contar os detalhes. Então, por exemplo, condição corporal, ocorrência de tosse em uma instalação de suínos, o movimento das aves em um aviário se posicionando de forma equivocada, diferente, se aglomerando. Então, esses indicadores eles podem ser utilizados com ferramentas de zootecnia de precisão e veterinária de precisão para mensurar, ou seja, a gente tem hoje equipamentos que podem mensurar a ocorrência de tosse em uma instalação de suínos, temos instrumentos também de análise visual. A gente está trabalhando em sistemas como esse, que monitoram a densidade das aves em um aviário e definem se a situação é uma situação normal ou anormal. E outros indicadores de bem-estar animal também estão relacionados com aspectos comportamentais, como agressão em suínos, claudicação também em suínos e aves, vários. Mas então, colocando dessa natureza, os indicadores de bem-estar animal que são mais apropriados para detecção com ferramenta de zootecnia de precisão são esses que monitoram comportamento de grupo. Então, alterações que indicam... Tem um problema, é aquela história do iceberg, você vê a ponta, então alguma coisa errada está acontecendo e daí você vai e diagnostica. O que é importante deixar bem claro é que a zootecnia veterinária de precisão, elas não vão substituir o ser humano, elas funcionam como uma ferramenta que identifica alguma coisa não está bem. O detalhamento para diagnosticar a seriedade do problema e as causas ainda faz parte da caixa de ferramentas que só humanos sabem usar. O senhor está à frente de uma rede de excelência em bem-estar animal. No que consiste essa rede, professor Adroaldo? Que bom que você perguntou sobre isso. Eu coordenei um projeto financiado pela União Europeia, o projeto se chama Animal Welfare Indicators. E através desse projeto nós criamos hoje uma rede internacional. A rede internacional tem como objetivo principal agregar pesquisadores, elementos da indústria e outros interessados para entender bem-estar animal. Ou seja, no primeiro momento, como objetivo maior, a gente quer desenvolver o que eu chamo de caixa de ferramentas para análise científica de bem-estar animal. Nós também estamos interessados e a gente já está com esse projeto em execução, nós estamos criando um banco de dados sobre indicadores de bem-estar animal. Ou seja, a gente quer poder comparar medidas de bem-estar animal no Brasil com o restante do mundo. Ou seja, de uma forma global, a gente desenvolve as ferramentas e aplica as ferramentas em propriedades e leva esses dados para ajudar a tomar decisões de interesse do público consumidor e também dos produtores. O que são os chamados biosensores de estresse? Esse é um trabalho que o senhor tem desenvolvido também. Isso, os biomarcadores de estresse ou de bem-estar animal é uma terminologia assim um pouco ampla, mas em princípio nós temos muito interesse e estamos trabalhando em indicadores fisiológicos. Por exemplo, eu trabalhei quando eu estava na Alemanha e desenvolvi ferramentas que eu colocava na boca de um suíno, o suíno entrava num caminhão, andava 12 horas e no final eu tirava aquela pequena coluna, um pouquinho maior que um fio de cabelo, e via quanto estresse a viagem causou naquele animal. E nós estamos agora também com atividades para mensurar, por exemplo, como uma porca caminha. E tudo isso feito de uma forma automática. Eu
voltando a falar sobre os biomarcadores, a razão que a gente trabalha com a parte de comportamento e a parte de fisiologia é que, com muita frequência, as pessoas falam de bem-estar animal, trivializando, é uma ciência sem muito aprofundamento científico, que não é verdadeiro. Nosso laboratório, com relação ao que a gente chama de biomarcadores de estresse e bem-estar, a gente vê desde a parte de expressão gênica em áreas do cérebro, até como liberação de hormônio na saliva, no pelo, nas fezes, na urina. E na saliva a gente tem assim, talvez a maior experiência do mundo, e com essa possibilidade de coleta em tempo real e de uma forma telemétrica. Ou seja, você põe um animal num caminhão, transporta e vê o que aconteceu. E também há ferramentas para avaliação de comportamento. Elas são importantíssimas. A gente tem um trabalho agora junto com a Escola Politécnica da USP, onde a gente está trabalhando com esse conceito de internet das coisas, ou seja, você utilizar essas ferramentas de equipamento, fala com equipamento, e que fala com suíno, e que fala com produtor, ou seja, você agrega essas informações e a partir daí você dá para o produtor, para o empresário, ferramentas para decidir o melhor curso de ação e também dá ferramentas, isso que eu considero importante, pouca gente fala disso, você dá ferramentas para que o produtor converse com quem? Com o consumidor. Eu vejo que o maior equívoco nas conduções das ações de bem-estar animal foi essa separação, essa polarização do produtor e do consumidor. E eu acredito que bem-estar animal, pelo contrário, ele tem tudo para ser uma ferramenta de aproximação entre o produtor e o consumidor. E é isso que a gente tem feito. E essa rede que você perguntou anteriormente, ela tem essa função. Você põe todo mundo junto, você conversa e a gente observa. E eu observei isso nos 5 países que eu trabalhei, é que as diferenças não são muito grandes. A gente acaba criando essa polarização que faz bem para algumas pessoas ou organizações que têm agendas diferentes das nossas. Mas então essas ferramentas, elas oferecem para que o produtor conte a história de como é que ele produz. E eu continuo afirmando que produzir proteína de origem animal, criar animais, não pode ser ficar equivalente a um processo industrial. Ela tem mais do que isso. Tem um processo de vocação, tem um processo de uma missão. E a partir dessas ferramentas que a gente tem trabalhado desenvolvido, esses biomarcadores, a gente quer realmente que o produtor conte a história dele para o consumidor sem intermediário, sem ninguém para estar intermediando e traduzindo, porque nessas traduções a gente perde muito da qualidade e do amor que o produtor tem pelo animal que ele produz. Nós conversamos com Adroaldo José Zanella, ele que é professor da USP Pirassununga. TV Gesuli, na cobertura da Avesul América Latina 2017.